Oi, meu povo, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo incrível aqui no canal. E o papo de hoje é o seguinte: eu vou te ensinar a fazer esse cara que você tá afim gostar de você, tá? Mas antes disso, não se esquece de se inscrever no canal, ativar as notificações, deixar o seu like e me seguir lá no Instagram, porque tem conteúdo exclusivo para você diariamente. E para quem caiu de paraquedas aqui nesse canal, seja muito bem-vindo. Eu sou a Mila Murta, expert em relacionamento, e tô aqui para ajudar a melhorar a sua autoestima, o seu relacionamento consigo mesma, para começar a sua jornada de autoconhecimento e também a conseguir construir relacionamentos incríveis, tá? Então, fica comigo. Bom, e para você que ainda não é minha aluna do curso Instagram Magnético, que é o meu curso de marketing pessoal, que vai te ajudar a se conectar com pessoas incríveis através do seu Instagram, aproveita para garantir a sua vaga clicando no link da descrição desse vídeo, tá certo? Mas bora pro que interessa. Pegadinha do malandro. Você caiu nesse vídeo aqui achando que eu ia te ensinar uma estratégia, uma receita pronta para fazer o cara gostar de você. Mas deixa eu te lembrar, você deve ser nova aqui nesse canal, seja muito bem-vinda mais uma vez, porque assim, não existe isso, gata. Não existe isso. Se você está procurando esse tipo de conteúdo aqui no YouTube, na internet, em qualquer lugar, você está se boicotando, tá? Não existe essa fórmula mágica para fazer o cara gostar de você. Se ser você não é suficiente para o cara gostar de você, desiste, esquece. O que faz um cara ficar afim, interessado em você, é o quanto vocês têm de afinidades em comum, o quanto vocês são compatíveis, tá? O que pode mudar o jogo ao longo desse processo é a maneira que você se posiciona, né? O quanto você consegue manter esse cara se sentindo desafiado, né? Interessado ao longo desse processo. Aí são outros 500, mas para esse cara se sentir atraído, para esse cara gostar de você, é compatibilidade que conta. Por isso que você tem que se conhecer para entender o perfil de cara que combina com você. Muitas vezes, as referências que ele tem, os critérios que ele tem são totalmente diferentes dos seus. E tá tudo bem. Talvez na sua cabeça você entenda: ah, a gente tem tudo para dar certo. Será que tem mesmo? Na maioria das vezes, nem compatíveis vocês são. Você que tá na teimosia de querer insistir na pessoa, e isso acontece porque quando você percebe que o cara tá esfriando, que o cara tá perdendo interesse, que o cara tá se afastando, às vezes você pega isso como um desafio e fala: ah, agora ele vai gostar de mim. Agora ele vai me levar a sério. E insiste e investe só para provar que você é digna do amor dele. Mas só o fato de você estar correndo atrás de alguém já mostra que você não se valoriza, que você não se ama, que você não investe em você. Mulher de alto valor, ela é muito bem resolvida e sabe lidar com a rejeição. Não estou falando que ela não sofra, não estou falando que ela não sente. Sente sim, sofre sim, mas ela sabe que faz parte, né? Da mesma maneira que você não vai ser recíproca com todas as pessoas que se apaixonarem ou gostarem ou se interessarem por você, nem sempre o outro lado vai também estar alinhado com o que você quer. E tá tudo bem, tá tudo certo. Ah, tentei, não deu certo? Ótimo, próximo. A questão é insistir, investir e ficar nessa teimosia de: ai, tem que ser meu. Ai, a gente nasceu pra ficar junto, só ele não vê. Ai, você vê, isso acontece muito com o ex, né? O ex-namorado lá terminou o relacionamento e aí você não aceita o término e fala: quero ter esse cara de volta. E faz de tudo. E procura conteúdos na internet pra, meu Deus, pra encontrar uma resposta, um jeito de. Não vai acontecer. Não vai acontecer. Você não tem que procurar um conteúdo sobre como fazer esse cara gostar de mim. Você tem que procurar conteúdo sobre como ter amor próprio, sobre como se cuidar, sobre como se olhar com mais carinho. E para você entender por que que você tá correndo atrás de pessoas que não te valorizam, tá? Então essa é a dinâmica, essa é a mentalidade que você tem que construir. Então, por mais que você tenha clicado com expectativa, hoje eu vou te mostrar um novo olhar para você virar esse jogo, para você de fato parar com essa insistência em pessoas que não te escolheram, em pessoas que não te valorizam. Como que você vai construir um relacionamento com uma pessoa que não está disposta a construir nada com você? Qual o sentido disso? Eu sei que é doloroso, eu sei que é difícil lidar com a rejeição, mas a gente tem que ser maduro o suficiente para entender: tá, eu gosto dessa pessoa, mas a relação da gente não funciona. A gente não dá certo. Ele não quer. Simplesmente. E
tá tudo bem. Então, uma vez que a pessoa não quer, uma vez que a pessoa não tá disponível, a pessoa não tá alinhada com você, já é razão suficiente para você seguir em frente. Tá? Então, quanto antes você tiver familiaridade com essa coisa de lidar com a rejeição, melhor você vai estar e mais preparada você estará para construir relacionamentos saudáveis. Porque a gente tem que aprender a hora certa de ir embora. A gente tem que aprender a hora de deixar ir. Quanto mais você forçar essa pessoa a ficar na sua vida, mais doloroso vai ser para você e para ele. Tá entendendo? Então desapegue disso, certo? A gente pode resgatar relacionamentos que não funcionaram e que agora façam sentido, mas o outro também tem que estar disposto, tá? Então, se você tá tentando fazer isso sozinha, não vai dar certo, não. Não vale a pena, não. Você precisa se conectar com a sua essência, com você, para acordar e entender, cara, fui feita para mais. Existem N possibilidades. Pare de insistir nessa pessoa. Existem N pessoas que vão gostar de você, que vão se identificar com você. Permita-se recomeçar. Desapega do para sempre. A gente tem essa coisa, né, de querer que seja para sempre. Ai, eu não quero divorciar. Ai, eu não posso assumir. Terminar um relacionamento não quer dizer que você assinou um atestado de fracassada, não. É simplesmente um ciclo que se encerrou. E pessoas maduras não prolongam esse sofrimento. Porque continuar insistindo no que não tá dando certo é prolongar sofrimento, é escolher sofrer. Sabe? Então, saiba fazer essa transição. Tá certo? E ó, quer um conselho? Comece lendo nessa jornada, comece lendo os meus livros. Eu tenho três livros: O Melhor de Mim, O Amor Oscilada e Os 10 Segredos sobre os Homens, que vão te trazer todas as respostas que você está precisando agora. Vai por mim, clica no link na descrição desse vídeo e garanta já o seu. Um beijo grande e até o próximo vídeo.